E ainda falando sobre inteligência artificial acontece na arquidiocese de Curitiba um curso que ensina sobre a utilização dessa ferramenta na evangelização vamos saber os detalhes dessa entrevista feito, feita pelo repórter Alex Rodrigues. Pois é que é isso, um assunto que tem chamado muita atenção em relação à inteligência artificial e por isso um especialista do assunto para conversar com a gente ele que é missionário da comunidade Shalom professor Está bem por dentro dessa pesquisa, desses estudos sobre inteligência artificial. Primeiramente, bom tê-lo com a gente aqui, viu, Gustavo? Olá, boa noite. Prazer também estar aqui. É muito, muito legal, muito importante estar conversando sobre esse assunto, né? Que está tão em pauta também, não só na, na, na área de tecnologia, mas principalmente na igreja também, né? Exatamente. Até em cima disso eu já te pergunto o seguinte: como é que a inteligência artificial ela pode contribuir na igreja, na missão religiosa, hein, Gustavo? Então, a inteligência artificial é uma nova ferramenta que a gente tem né, à disposição, aí, uma ferramenta de tecnologia, assim como tantas outras que surgiram no decorrer da história. Né? É, é, tantas outras ferramentas surgiram, não só de tecnologia, mas que foram auxiliando a igreja, a humanidade como um todo a, a crescer, a evoluir também. Né? Se for pensar aí na história, quantas coisas foram mudando dentro da igreja também, para que a gente pudesse se adaptar, né? essa adaptação para os novos meios, para novas tecnologias, para novas ferramentas para novos formatos que vão surgindo, então é uma oportunidade, de fato, né, uma grande oportunidade de estar utilizando ela dentro da igreja também é, para crescer, não para tomar o lugar de um ser humano, mas principalmente para estar tá, é, crescendo, para estar tá melhorando, para estar tá profissionalizando algo que pode ser feito por ela, né, algo que é, é instruído por nós humanos, né? não é uma máquina fazendo completamente, mas é algo, uma, uma ferramenta aí que é, a gente utiliza, né, tem a nossa mão humana também nela. Mas que faça que a gente possa enriquecer ainda mais o nosso trabalho. Certo, o Gustavo. E aí eu te pergunto o seguinte: você está falando desse trabalho é, relacionado à igreja? E aí já pensando lá no futuro, por exemplo, você que é um estudioso dessa área, onde é que a gente vai ver muito da inteligência artificial é, sendo utilizada? Por exemplo, os leigos que vão para a missa, que vão nas celebrações, eles vão ver esse trabalho da inteligência artificial em que segmento, ali, em que parte? Hoje, é a área que eu mais ser estudada e trabalhada é na área da comunicação. Então, a questão de evangelização, a comunicação em cima disso, a gente tem criado muito material, é, é, utilizado muito né, esse auxílio na questão de textos, criação de textos, ideias, nesse sentido assim. É fato que não é um copia e cola, né? Quando a gente fala de criação de textos, mas é essa utilização nesse sentido assim. É, criação de vídeos, hoje a gente consegue gerar imagens e gerar vídeos também com inteligência artificial, então talvez alguns leigos aí que vão para. Consome algum tipo de conteúdo na internet já viram alguma foto, alguma representação aí de algo que foi gerado por inteligência artificial, né? Alguma, alguma criação nesse sentido. E existem inteligências artificiais também para criação de, de, de outros materiais, ou até é, refinamento, por exemplo, melhorar a qualidade de imagens, tratamento de áudio, é, enfim, criações aí a gente às vezes acaba consumindo também no cotidiano aí quando a gente faz uma ligação, né? Não necessariamente só na área religiosa. A gente pode fazer uma ligação para alguma empresa e ter um robô ali conversando com a gente, ele vai interpretando isso a forma que é, aquilo que a gente fala. Então, também isso é inteligência artificial, né? Então, está em muitas áreas aí, está em muitas frentes, não só na comunicação. Mas, como um todo na né, igreja, hoje o que a gente mais tem utilizado, o que eu mais tenho pesquisado também, tem sido na área de comunicação, para utilizar isso para melhorar, para crescer a própria evangelização. O Gustavo, e para o pessoal que está em casa entender também, vocês estão organizando é, um seminário, um curso, vamos colocar assim. Trabalhando um pouco mais dessa inteligência artificial dentro da religião, dentro das missões da igreja, você como representante da comunidade Shalom, penso que vai participar também como professor, já que ocupa essa função dentro desse seminário. O que que vai ser apresentado nesse momento que vocês terão de aprendizado, de poder compartilhar aí novas ideias? Exatamente, a partir de amanhã, terça-feira, a gente vai estar fazendo aqui junto com a Arquidiocese de Curitiba, né essa formação de fato, esse seminário, é né? um curso assim, é, a gente não, é, sobre inteligência artificial e produção de conteúdo. Então, a gente vai abordar desde aí, o que é inteligência artificial, é, quais que a gente tem aí à disposição no mercado, existem pagas, existem gratuitas, mas algo muito prático para que aí, a, os, os leigos de, da, de PASCOM, de Pastoral de Comunicação, de Ministério de Comunicação e de Movimentos também da Igreja, possam estar utilizando isso né, para crescer. A gente sabe que muitas dessas pessoas que estão na igreja não são profissionais da área, talvez não tenham tanta habilidade ou tanto conhecimento assim quanto profissionais da área de comunicação ou de marketing. Então, o intuito é realmente esse, de estar tá ajudando eles a profissionalizarem através da tecnologia, né? que é essa oportunidade, essa ferramenta de inteligência artificial que a gente tem aí disponível no mercado, disponível na internet. E, e serão quantos dias assim de apresentação, de, de cursos, de explicações? Vai durar quanto tempo? Então, ele acontece nessa semana, terça-feira, na quinta-feira e também no sábado. São três dias de aula, né? Então tem toda a grade aí dos conteúdos que a gente vai estar tá abordando, saindo desde a parte aí mais é, também a, a voz da igreja, a visão da igreja sobre isso, né? Sobre a comunicação. A gente tem a fala do Papa Francisco desse ano, do Dia Mundial das Comunicações, também, que aborda sobre inteligência artificial. Então, a gente vai ver todo essa, esse lado ético também da inteligência artificial e também esse lado prático. Então, nesses três dias a gente vai estar tá abordando isso tudo. Gustavo, desejando muito sucesso para você, tá? Obrigado pela sua contribuição com a gente. Inteligência artificial é um assunto que, às vezes, principalmente aquelas pessoas com menos acesso a essa questão tecnológica, às vezes pensam: nossa, vai vir um monte de robô por aí, mas não é bem assim, não. Né? É algo que vem para ajudar para facilitar para a gente. Maravilha, é isso aí. não? A gente não vai ser substituído de fato pelos robôs, pelas máquinas, né? É, mas saber utilizar elas, né? Esse é o ponto. É conseguir saber como utilizar essas inteligências, como utilizar a tecnologia para melhor crescer, para enriquecer todo o nosso trabalho de evangelização. É isso. Gustavo Paganini, que é isso? Eu volto com você falando sobre isso, então. Inteligência artificial é algo que está presente em quase tudo hoje em dia, e na igreja, não é diferente, está chegando para contribuir também com a evangelização. Volto com você no estúdio.